Essa é a comparação lado a lado, The Last of Us Remastered versus The Last of Us Remake. Nessa primeira cena de Pittsburgh, a gente já nota o ray tracing na água, além de um cenário mais bonito e detalhado. No corredor do Hospital dos Vagalumes, dá pra gente ter uma boa noção de como o sistema de sombras e cores, como tudo foi bem melhorado. Olhem essa iluminação. As expressões faciais, olha ele, olhando pra trás, a sobrancelha dela franzindo. E o momento do susto na emboscada contra os caçadores, olhem isso. Além da Ellie, o Joel também, que tá bem parecido com aquele Joel mais jovem dos flashbacks. Detalhe que agora ele tem a lanterninha no peito. Olhem os detalhes desse clicker, que vai tá bem mais aterrorizante nessa versão. Além do Baiacu, pessoal, que a gente tinha visto modernizado, entre aspas, né, lá no The Last of Us Part 2.